the prodigal son. Big a battalini, meeny, money, mo, and flower, you're the chosen one. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Toff, a marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toff, com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. Tenha mais que energia no pré-treino. Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar.
Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, Play BT, ao vivo, diretamente de Florianópolis. Alô, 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 Ilha da Magia, Play BT está ao vivo aqui para Circuito Beach Tênis, etapa Herbalife Nutrition, aqui em Floripa. Quero dar boa tarde a toda a minha equipe, Josué Rabelo, Patrícia Cap, Raimundo Cestaroli, Eduardo Souza, João Henrique e boa tarde, Jana Arouca. Boa tarde, Jana Arouca. Bora para mais uma grande transmissão. Bora para mais uma, Rufino. Estou com você e você está comigo. Teremos mais um jogão aqui de quartas de final da categoria feminina profissional. Confronto aí com recém-convocada para representar o Brasil no Pan-Americano, Rufino. Ó, aí é time grande, Jana Arouca. Vestir amarelinha, meu amigo. É para poucos. Jana Arouca, então fala quem vai ser esse confronto. Apresenta essas feras, essas quatro feras aqui na quadra central. É isso aí, teremos o confronto então. Letícia Junques e Laurinha Vieira enfrentando a Cláudia Chiossi e a Maria Angélica Galante, Evandro Rufino. A dupla de Floripa versus a dupla de Garopaba. E olha só, eu falei da recém-convocada. É ela, Laurinha Vieira. Josué, vira a câmera pra ela aí pra gente mostrar. A fera de apenas 14 anos, Evandro Rufino, vai representar a seleção juvenil aí de beach tênis. Foi escalada pelo capitão Juca Russo na sub-16, Evandro Rufino. Laura Vieira, anota esse nome, que ela só não tem ponto na ETF, Rufino, porque ela não pode jogar ETF ainda por causa da idade. No ano que vem, ela vai estar correndo certamente o circuito mundial. Viu, Jara? Então, quer dizer que ela é 14 anos e joga na categoria sub-16. Já tá nível acima, hein? Já exatamente. Subiu dois níveis. É isso aí. No ano passado, ela foi campeã da mista no Pan-Americano, né? Na sub-14. Esse ano foi escalada para sub-16, Evandro. Time grande ou não? Sente, prepara uma bomba aí, viu? É, tem potência no golpe? Ah, tem. Ah, boa, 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 Jana Arouca. E quem que elas vão enfrentar? Quem que elas vão enfrentar? Eu sei que o primeiro nome aqui, ó, é Maria e a Cláudia. Exatamente. Cláudia Chiossi, atleta de 39 anos, diretamente de Garopaba, para as areias aqui da Ace Esportes de Areia. É, Evandro Rufino, o Josué vai mostrar a Cláudia aí, que a gente está falando dela agora. A Cláudia é a de azul, Josué. Ela, no ranking TF, aparece na posição 189, a atleta Cláudia Chiossi, que a gente já fez transmissão dela, Evandro Rufino, numa oportunidade que estivemos em Recife. Ó, bacana, Jana Arouca, bacana, bacana demais.
Então vamos que vamos para esse jogo já daqui a pouco, hein? Exatamente. Ao lado dela, então, Maria Angélica Galante, a atleta paraguaia, mas que mora em Garopaba, tem 40 anos e é 115 no ranking mundial. Aí da ITF, Evandro Rufino, Cláudia e Maria Galante, que moram no mesmo lugar, mas começaram a treinar juntas faz pouco tempo. Então, aquele abraço para a galera de Garopaba. Tudo de bom para vocês aí da Garopaba, onde a Mormai está localizada. A grande empresa Mormai está em Garopaba. Então, um abraço a todos de Garopaba. A Mormai é nosso patrocinador master aqui do Play BT. Jana, eu acho que vai ser um jogo bom, hein? Vai ser um jogo bom. Nova geração vindo, convocação. Exatamente, o Fino. As meninas já estiveram em quadra hoje, né? Na verdade, a Laura com a Letícia venceram as oitavas de final, estão aqui nas quartas. E só para registrar, então, a Laura Vieira, ela joga no Beach Garden, aí da professora Elisa Rebelo, que a gente fez transmissão agora há pouco. E a Letícia Junques é prata da casa, está confortável aqui nas areias da Ace, Evandro. Jana, Laura, vai usar Vieira ou vai usar Amorim? Disse para usar o Vieira. Vieira, então, descarta o Amorim e mantém o Vieira. É isso aí, Laurinha Vieira, nome da fera. Então tá bom, Jana Roca, valeu. Mais algum detalhe aí, Jana? Não, tamo junto. Tamo junto? Tá, vai ficar no solzinho? Você vai ficar por aí hoje, agora, nesse jogo? Vou ficar fazendo companhia pro nosso carinhoso Josué Rabelo. Ah, Josué Rabelo, você joga. Então vamos que vamos. Também chegando por aqui agora, Eduardo Souza, grande CEO. Boa tarde, Eduardo Souza. Boa tarde, Evandro Rufino. Segunda transmissão do dia, mais uma rodada, quartas de final feminina. Promessa de jogo muito bom, muito disputado por aqui, Evandro. Fim de tarde tá bonito, hein, garoto? Olha isso, Evandro. Bonito, tá bonito. Olha o sol aqui brilhantando, que eu vou te falar, Eduardo Souza. Aproveita, aproveita esse final de tarde sozinho, porque a hora que ele for embora, meu amigo, pode trazer a blusa, o moletom, a jaqueta que vai esfriar. Olha, a transmissão ela foi gentil com a programação foi gentil com a mulherada, né, Evandrão? Porque as quartas de final masculino não vai ter nessa temperatura agradável, não. Vai ser na friaca. Também quero dar boa tarde ao meu parceiro BT Análise, o João Henrique. Os números não mentem. Boa tarde, Evandro. Boa tarde, Edu. Boa tarde a todos que estão aí em casa prestigiando esse dia, esse fim de semana incrível de beach tênis. Vamos para mais um jogo. Bora que bora, vamos lá, BT Análise, parceiro do PVT, trazendo os números, toda aquela estatística para vocês ficarem por dentro. É isso aí, Rufino. Vou então só complementar aqui as nossas duas próximas transmissões depois desse jogão de quartas de final feminino. Teremos então às 18 horas, por volta das 18 horas, Ramon Nátio Guedes e Vinícius Chaparro enfrentando Cristiano Grabner e Giovanni Rosa. E também na sequência, para encerrar a transmissão do dia, as transmissões do dia, o Bernardo Oliveira e o Felipe Alencastro enfrentando Felipe Poffo e Rodrigo Scheffer. São as duas transmissões da categoria masculina profissional na tela do Play, Evandro. Esse último jogo pesado, hein? Pesado. Rapaz, pesadíssimo. Renova o pacote da internet, dá tempo aí. Prepara que o bicho vai pegar nesse último jogo, Eduardo Souza. Ah, vai, atletas aqui, todos do estado, né, Evandro? Todos amigos, mas na hora do play ali, valendo vaga na semifinal, é meu resenha, amigo. E a resenha depois? Que ah, quem ganhar? Para, né? Aí a resenha durante a semana. Ah, para. Durante a semana? Uma resenhazinha dessa. Vira mês. Olha, Rufino, e daqui a pouquinho, por falar em jogo pesado, jogador caro, acabei de mandar pro Rainan Cestaroli a figurinha que todo mundo quer para completar o álbum. A figurinha mais cara dessa sequência aí que tá tendo, viu, Evandro Rufino? É mais cara que o menino Ney, Eduardo Souza. Ó, que aí, ó lá, que bonitinho. Rapaz, já tem? Tá na tela? Tá na tela, tô bem na foto, hein? Esse é narrador de milhões, viu, Jana? Narrador de milhões, narrador caro. O nome dele é Evandro Rufino. Legend. Abraço aí para as meninas da Squad. Um grande abraço, meninas aí, nossa agência oficial do Play BT, essa grande agência Squad aí, que é parceira do Play, Jana. É isso aí, Rufino, tamo junto. Tá bom, bora que bora. Bom, bora lá que o nosso amigo Barrinha aí tá dando as últimas palavras. Daqui a pouco vai anunciar as atletas na quadra central. Elas estão em reta final de aquecimento. E daqui a pouco é play de responsabilidade. Mandar um abraço aqui aos nossos patrocinadores, sem vocês nada disso seria possível. Grande abraço aí para a Mormai, Benelix, Atof, Cell Shop, Rupi, Benu Esporte, CT Lucas Souza, Prime Share,
Fox One Telecom, sua operadora 360, Let's Play Squad, agência do Play BT, do Esportes, RJ Beach Tênis, Planeta Beach Sport, Tênis Way, Vila Beach Tênis e Maniacs. Esses são os nossos patrocinadores. Muito obrigado à parceria de todos vocês. É isso aí, Evandrão. E lembrando que essa etapa aqui é uma etapa patrocinada aí pela Herbalife Nutrition, empresa que o circuito Beach Tênis tem muito orgulho aí de fazer essa parceria. Herbalife, que é a marca número 1 do mundo no seu segmento. Presente em mais de 90 países, Evandrão. Pesado, hein? Pesadíssimo. É multinacional. Pesadíssimo. É só grandes esportes, né? É futebol, é beach tênis, é Cristiano Ronaldo, é circuito, é isso, né, Evandrão? É pesado, hein? É pesado. Esse patrocinador é pesadíssimo, meus amigos. Eu vou te falar. E o Liftoff é já do Play BT, todos aqui tomamos. É um energético natural espetacular, muita qualidade aí da Herbalife. Essa parceria com o Circuito Beach Tênis, isso aí também está estendendo aqui ao Play BT, que a gente sempre está consumindo esse produto de muita qualidade, para ficar ligado na partida e nos jogos e nas transmissões. Isso aí, vai lá, Barrinha! Bora, Barrinha! As atletas devidamente anunciadas. Agora eu, Evandro Rufino, desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla. Atenção, chamada de fizeram para o ir para ali, agora vamos ver quem que leva, quem ganha, quem venceu aqui pelo jeito foi as atletas a Letícia com a Laura Vieira. Vamos ver o que elas vão decidir, se vai começar sacando, vai receber, vamos ver qual vai ser a estratégia usada pelas atletas. Olha lá, estão ali a Laura ali, batendo um papo com a Letícia Junks e a Laura Vieira estão enfrentando a Angélica, a Maria Angélica e a Cláudia Quios. Normalmente, né, Evandro, as atletas acabam fazendo o sorteio antes da apresentação, da chamada. Já definido o que elas fazer. Não tinham feito e também não tinham combinado o que iam querer. Estão pensando ainda, Edson. Estão lá. Tá na resenha. Resolveu? Resolveu? Então vamos. Vamos ver. Vão inverter a quadra ali agora, o lado, e vamos pro play. Pelo que entendi ali, a nova geração ali ganhou o sorteio, escolheu o lado. E aí eu só não tenho certeza aqui qual foi a escolha do saque ali. Mas acredito, as bolinhas estão por aqui, acredito que escolheram sacar, Evandro. É isso aí, tá agora uma leve brisa aqui, um ventinho leve, meio lateral aqui. Vindo do mar, Eduardo Souza, pra junto aqui, ó. Tá, o mar tá bem na minha frente ali, ó. Que visu, ó lá. Agora esse sol ali fazendo as águas aqui de Floripa, sendo um espelho. Espelho d'água. E segue o jogo. Privilegiado de trabalhar nesse visual. As fotos bonitas demais saíram por aqui. Vamos ver se daqui a pouquinho a gente consegue colocar aí na telinha do play. Quem vem pro saque aqui é a Cláudia Chiossi, Evandro. Bora lá, Cláudia Chiossi no serviço. A Maria Angélica teve a oportunidade de acelerar na paralela ali um pouco mais firme, acabou meio que colocando só essa bola, aí acabou levando o contrapé. Isso aqui firme, Maria Angélica. Essa bola não passa, fica na rede. 15 iguais. Essa bola aí deu um mergulho. Não volta não. 15-30. Agora troca a estratégia ali. As atletas Maria e a Cláudia. Vamos ver qual foi a estratégia que elas vão usar agora nesse serviço. Elas que estão, que esse começo de partida estão em 15-30 no placar. Boa bola, belo smash ali da Laura Vieira, de apenas 14 anos de idade, seleção brasileira, Eduardo. Exatamente, Evandro, nova geração ali,
E ela que já é uma... ainda uma menina de 14 anos, mas já realmente bastante desenvolvida, né, Evandro? Ela tá forte ali, realmente. Tem todos os atributos físicos aí para ser uma grande atleta. E essa sua ascendência já na categoria profissional mostra isso, Evandrão. 14 anos jogando aqui com as feras. Não é para qualquer uma, não. É isso aí. Bora lá, temos no momento desse placar 30-40, chance da quebra. Bora lá, no serviço, atleta Cláudia Chiossi. Desculpa, é Cláudia Chiossi, exatamente. É, e a 40 iguais. Ponto decisivo do game, Jana Arouca. Eu tô aqui, Eduardo Souza, fogo no parquinho. Boa, Jana. Vamos. A nossa repórter de quadra, dando um show. Repórter cara, Mita Arouca. Bom smash da Laura. Foi pra cruzada ali. Aí tentou a devolução na paralela. A Cláudia deixou, colocou essa bola pra fora. Serviço quebrado. Faz 1-0 nesse momento. Quem começa sacando é a própria Laura Vieira. Firme ali da Laura, potência ali no golpe. É, e essa curta ela não chega, excelente bola, desacelerou ali a Cláudia e temos aí 0-15. Mão muito boa ali da Cláudia, mostrando esse ponto, Evandro. Excelente toque. Nossa, que firme, agora essa bola não volta. A devolução ali da Maria Angélica fica na rede. 15 iguais. Agora ficou na rede o saque. 15-30. Agora o saque foi bem. Solta o smash, Lamomba, nesse momento de Laura Vieira. Trinta iguais. É de casa que nos acompanha aí, vai compartilhando esse link, manda pra geral, avisa que tá tendo beach tennis, avisa que o PLBT tá ao vivo. E na sequência, né, temos mais dois jogos da categoria masculina profissional de beach tennis. Estamos na fase de quartas de final. Olha que bela bola na paralela. Surpreendeu ali no golpe. Estamos na fase de quartas de final aqui dessa etapa Herbalife, organização Circuito Beach Tennis. São R$20.000 de prêmio. É, Evandro, temos Nacho Guedes e Vinícius Chaparro no próximo jogo aqui, hein? É, tops do mundo abrilhantando essa super etapa. E agora serviço confirmado. Faz 2-0, atleta Letícia Junques e Laura Vieira. É isso aí, mandar um abraço para o Antônio Rocha, diretamente da Primavera do Leste, no Mato Grosso, Evandro Rufino. Alô, Mato Grosso, Primavera do Leste, obrigado aí pela audiência de vocês. Estamos juntos. Maria Angélica no serviço. É, aquele saque, aquele anti combination. Sacou bem, essa bola flutua e a atleta Cláudia Chiossi coloca para baixo. Maria Angélica, que é atleta número 1 do Paraguai, Evandro Rufino. Bacana. E essa bola, meia altura aí para a Laura, aí já percebi que vai ser problema, hein? Ela solta o braço mesmo, vai para cima, não tem medo acelerado, hein? Não tem medo, não é conservadora. Ela quer a pancada. Ace de Maria Angélica. Elas fazem agora um bate-papo ali, um alinhamento. Me parece que essa bola aí, a Letícia, que vai para ela, é mais natural, né, Vandrão, fechar o meio. Vamos ver agora. Ele, ela passou um pouquinho da bola, acabou deixando a rede. Jana Arouca, você já deve ter falado, mas só para reforçar, é atleta Laura aqui da região, Jana? Exatamente, ela é de Floripa, Evandro Rufino. Boa, boa.
tanto ela quanto sua parceira Letícia, representando aqui a Letícia Ace e a Laurinha representando a Beach Garden. Era a terrinha. Só na terrinha. São as manezinhas da ilha. André Capela, Michele. Chance de abrir o placar agora aí. A dupla Maria Angélica e Cláudia Quios. Lobby. Outbola. Forçou demais esse lobby. Temos nesse momento o placar de 40 iguais. Ponto decisivo do game. Tá aí, Jana. Mais um. Tô aqui. Não sou o tanque, mas eu tô aqui, hein? Fogo no parquinho. 40 iguais, ponto decisivo do game. Saque rodadíssimo. Contra a lobby ali da Laura. Laura agora armou smash, mas estava um pouco longe. Só passou essa bola. É, foi conservadora, foi inteligente. Estava na dificuldade ali. Dessa vez ela não acelerou. Fez aquela bola de preparação e consegue esse 40 iguais a favor. Então é 3-0 e é pra EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Gata segunda, meu povo! A Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Uma bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com um time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Bora que bora, voltamos que voltamos no serviço agora. Atleta Letícia Junks é o nome dela. Sacando pela primeira vez na partida em 3-0. É, um saque mais colocado, mas com qualidade. 15-0. Moisés Cardoso, que é membro do canal, tá acompanhando aqui com a gente, Evandro. É isso aí, galera. Vai mandando seu comentário no chat aí pra gente interagir. Fala pra gente aí de onde vocês estão nos acompanhando aí. Qual é o point que vocês jogam. Pra gente mandar aquele abraço, aquele recado do PlayBT pra vocês aí. Pelo Brasil afora aí. PlayBT está em todos os cantos do Brasil. Letícia agora colocou essa bola nas alturas. Bela defesa da Letícia Nova. Aí pegou no contrapé. Aí, quando ela foi, ela deu aquela falseada. E aí não conseguiu voltar nessa bola. E temos no placar nesse momento 15-30. Lobby da Laura. Curta ali da Letícia. Essa bola foi outbola? Eu não consegui out ver. Outbola, Rufino. Outbola. Obrigado, Janarouca. Obrigado. Eduardo Souza, pode colocar bônus de arbitragem aqui nesse torneio. Tô de olho, hein? Ih, aí sim, ai, hein? Aí. Você confirma, Andrão? É mais 50 pontos no, na pontuação do torneio. Letícia, lobby. Que é isso? Foi buscar no limite, mas é outbola. Excelente lobby da Letícia. Para cima da atleta Cláudia Chiosi. Olha, mas que raça da Cláudia. Tentou buscar difícil essa bola no peixinho ali. E quase conseguiu ali uma defesa que seria espetacular, Evandro. Saiu uma raquete essa bola ali, viu, Eduardo Souza? Saiu uma raquetinha. Quase essa bola tá dentro, hein? E temos no placar, nesse momento, 40-30. 3-0. Aquele saque mais colocado.
bola ali da Lauren. Que bela curta, salvou novamente ali. Que raça tá jogando a atleta Cláudia. Que raça da atleta Cláudia. Mas acabou não vencendo esse ponto. E o serviço é confirmado. É 4-0 no placar. Não, realmente. Tem bola perdida aqui, viu, Du? Não, lindo de ver a raça aí que a Cláudia tá jogando. Mas realmente a nova geração, mais lindo ainda de se ver, Jana, porque estão soltando o braço, estão jogando de forma muito solta. Não parecem sentir o peso de uma transmissão, de uma quarta de final aí, já para entrar no prize money e se ganhar o jogo. Já estão jogando mais soltinhas que arroz de vovó. Exatamente. Um pouco antes da transmissão, da primeira transmissão começar, eu falei para a Laurinha, falei, Laurinha, vai pro Play BT, hein? Ela, ai, tô muito nervosa. Mas eu acho que ela trabalhou bem o nervosismo, Evandro Rufino. Tá bem, tá onzaça, viu? Tá tranquila. Não tá intimidada com as câmeras, não, já, Naroka. É o tal do fingir costume, será? É, mais ou menos isso. É sobre isso. Bora lá no serviço agora, atleta Cláudia Chiossi. Laura, boa devolução. Agora acabou. A Kate tava com a cara muito aberta aqui pra paralela. Essa bola sai aqui. E temos aí 15-0. E conversa bastante agora aqui a Maria, a Angélica e a Cláudia Chiossi. Lobby, devolução de lobby ali tentando surpreender, mas estava ligada ali a Maria Angélica. Maria Angélica acelera, mais um toque da Maria Angélica, aí abriu quadra, acabou correndo atrás da bolinha, né? Ela não fez a sua posição ali na quadra, a Cláudia Chiossi correu ali na mesma bola que a sua parceira Maria Angélica, abriu a cruzada aí, foi exatamente lá que a atleta Letícia Junques colocou a bolinha. Parece que estão sempre um passinho à frente, né, Evandro? Tudo que tentam, a Cláudia e a Maria Angélica Galante aí, a nova geração, parece que tem uma resposta. O jogo está muito bom, mas realmente a nova geração está tendo aí um desempenho fantástico por enquanto. Vão merecidamente vencendo a partida. Bom smash ali da Letícia, salvou, sobrou ali para Maria Angélica novamente vai para o limite, vai para a paralela e é ponto vencedor. Ô, Jana, você tem a idade da Letícia Junques? 27 anos, Evandro. 27 anos. Nova de tudo, né, Evandro? 27 anos, mas quase o dobro da idade da parceira. Incrível, né? Incrível. Bora lá no serviço. A Cláudia. Chegou na curta ali a Maria Angélica. Acabou deixando essa bola baixar um pouco. Aí quando foi tentar dar aquele tapa no meio, ficou na rede. 30-40, chance da quebra. Podendo fazer 5-0 a Letícia com a Laura. Cláudia no saque. Devolução de lobby. Aí ela não perdoa. Aí, meu amigo, Laura Vieira é o nome dela. Colocou pra baixo, fazem 5-0 nesse momento. E é pra IBT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Florianópolis, coisa linda! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT.
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos na vantagem nesse momento. Atleta Laura sacando em 5-0 nesse primeiro set. Estamos na fase de quartas de final da categoria feminina profissional de beach tênis. Circuito beach tênis, etapa Herbalife Nutrition em Floripa. Evandrão, você era nosso especialista em ensino, agora você tá voando, jogando muito beach tênis, deixou de ser. Você ainda quer palpitar se vai ter sino, se não vai, ou você não se sente mais apto para comentar? Eu tô achando que vai ter. Vai ter, né? Vai ter. Realmente, se mantiverem então, essa performance, aí, exatamente. E não é nem por demérito da Cláudia e da Maria Angélica, né? Estão jogando muito bem, a Laura aí tá acelerando tudo, soltando o braço no saque, tá confiante, tá com a energia lá em cima, nova geração, vindo para cima, mental em dia. E temos nesse momento set point 40-15. Falei para você preparar o La Bomba, viu, Evandro Rufino? Tem muita potência, viu? Muito firme nos golpes. No começo ela tava batendo firme, agora tá aparecendo o começo de novo, Evandro. Que isso, que bola, que defesa da Maria Angélica ali na acelerada da Letícia Junques. Tem aquele vídeo do parece que piorou, né, Janessa? Parece que melhorou, né? Exatamente. E salva o primeiro set point. Fica na rede agora, 40 iguais, pressão. Pressão total, 40 iguais, ponto decisivo do game. Vai ter sino ou não vai, Evandro? Fogo no parquinho. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver e é play. Soltou o braço. Letícia colocou essa bola no meio. Letícia de backhand. Novamente essa bola para a Letícia. Letícia acelera. Laura. Vieira é o nome dela, o nome da potência, o famoso La Bomba da nova geração. E confirma o primeiro set com a parcial de 6-0, Eduardo Souza. É, realmente, Evandro Rufino, um 6-0 categórico e com muita qualidade de um lado. E não vi demérito realmente aí na atuação da Cláudia e da Maria Angélica. Não foi uma partida que elas erraram muito. O último ponto, aliás, traduz muito isso, Evandro. Propuseram o jogo aí o tempo inteiro, aí a Letícia e a Laura jogaram realmente muito bem o tempo todo. Primeiro set irrepreensível e vencem merecidamente aí. Vamos chamar intervalinho ou vamos ficar por aqui, Evandro? Intervalinho e é Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. É,
Bora que bora, voltamos que voltamos. E vamos dar início ao segundo set, meus amigos. Vamos ver aí o que, que as atletas aí, tanto a Maria quanto a Cláudia, o que, que elas vão preparar aí de tentar um algo a mais, um algo diferente. Que nem o Eduardo Souza falou, elas não estão jogando mal, porém não estão conseguindo vencer os pontos. Vamos ver se elas acham a brecha, acham aquela estratégia para vir para cima da Letícia com a Laura. Talvez uma mudança de ritmo, né, Evandro? Esse jogo levantando bola. Também eu tô achando que tá um pouco acelerado ali. Né? É, exatamente. Talvez trabalhar... Cabecear um pouco nessa bola. Exatamente. Colocar umas curtas. Perfeito. É o que eu faria aí. Você realmente tinha uma escolha de bolas aí que não permitam que realmente o jogo fique toda hora aí do jeito que as meninas gostam, com aceleradas, com smashes. Começaram bem, 30-0. Boa bola da Laura, hein? Letícia. É, essa bola não passa, não passa, não. Abaixou bem essa bola lá. Tá uma bola difícil, tá bem aqui ao fundo aí. Conseguiu ainda fazer um golpe aí. Deixando essa bola aí sem possibilidade de ser atacada. E no placar temos aí 30 iguais. Só complementando o pensamento aí de vocês, concordo 100%. Acho realmente que a Maria e a Cláudia não estão jogando mal, mas estão jogando errado, Rufino. Exato, a estratégia não tá legal, Janaroca. A estratégia para cima dessa dupla aí, Laura, com a Letícia, não tá encaixando. Exatamente, a Laura e a Letícia que estão totalmente confortáveis na partida, conseguindo impor o beach tênis delas com muita propriedade. Bora lá, 40, 30-40. Daqui rende Laura, solta o braço, defesa da Maria Angélica, mas é out bola e fazem a quebra e já começa de 1-0 nesse segundo set, valendo vaga na grande semifinal que vai acontecer amanhã aqui nas areias da Ace. Nenhuma vez, Jana, veio aquele lobby chutado, né? Aquele lobby ofensivo. Meia altura. É exatamente. Sempre aquela bola que levanta, tipo assim, vai lá, me mata. E elas estão matando, elas continuam confiantes. Ó, e aqui, ó, chegou o comentário. Levantou a bola. Tomou, perfeito comentário do nosso amigo aqui, tem de tudo o nome dele. É o tem de tudo, tem de tudo. Aquele abraço, meu amigo. Belo nome, tem de tudo. Letícia novamente. Laura, aquele tapinha no meio. Preparou e acelerou. No beach tennis feminino, né? É, lógico, num nível aí de top 20, top 30 do mundo, todas têm aquele smash poderoso, mas no nível da prova um pouco mais abaixo aí, atleta que tiver o smash firme na categoria feminina, leva muita vantagem, Eduardo, que tem a bola de definição. Evandro, vou te falar, leva muita vantagem. Vou te falar que smash igual tem essa garota. Também é top. Não tem 10 atletas, Evandro, no circuito mundial que tem. Não tem 10 atletas. Tem muitas jogadoras que são de preparação, mesmo no maior nível. Vou te falar uma aqui, jogadora que é um espetacular, que eu sou fã incondicional. Paty Dias, tem um smash desse? Não tem. Não tem essa bola de Isabela Garrido, tem um smash desse? Não tem. Então é claro que são características, jogadoras, né, de preparação e tudo mais. Mas falando de jogadoras topíssimas aí, que não tem uma definição. E outra coisa, não errou uma, Evandrão. Às vezes algumas atletas têm aquele smash bem rodado, né? Tipo a Raquel Iotti, mas não tem essa bola de cima pra baixo, nessa potência. Exatamente. Que nem a Laura. A Laura Vieira tá demonstrando essa qualidade. Exatamente. Ramon Nacho Guedes aqui, daqui a pouquinho tá em quadra, Natito. Obrigado por estar aqui com a gente no Circuito Beach Tênis, nessa grande etapa aí. Floripa, você engrandece demais aí essa etapa. Olha a leitura da Laura, Tentou fazer uma leitura também ali, atleta, a Cláudia Quiossi, ela foi pra frente pra tentar antecipar, achando que essa bola ia flutuar, mas que nada. Laura Vieira, com um olhar de águia, soltou um lobby em cima da linha, Mito Arouca. É, Evandro Rufino, Cláudia Quiossi naquele estilo, vai pra onde? Vai pra onde? Olha, Evandrão, que atuação, hein? Jogando demais aí, realmente, Letícia e Laura. João, você. É, falando um pouco aí dos winners, né? A dupla Laura e Letícia estão com 16 winners contra apenas 5 da dupla adversária. É, meus amigos, 16
contra 5, Eduardo Souza. É um número expressivo. Mais que o triplo, Evandro Rufino. Os números não mentem jamais. Jamais, jamais, jamais. Em todos os sentidos, viu, pessoal? Tanto na nossa vida financeira aí, os números não mentem. Ou você ganha 100 e gastar 200, meu amigo, não tem jeito. Não vai bater a conta nunca, hein? Bora lá aqui. Quem tá no serviço agora é a atleta Cláudia Quios. Eu tô achando que o Evandro, viu, Jana, pegou essa semana de folga e fez algum curso com os coaches, sabe? Certeza. Aqueles cursos de internet. Certeza absoluta. Ele veio como um repertório novo. É, a folga pra uns é melhor o repertório, pra outros pinta o cabelo de loiro e fica bonitinho pra caramba. Tá legal, tá legal. Só pra constar, outros trabalham muito, viu? Porque na minha folga eu mais trabalhei do que se estivesse em transição, Evandro. É, já era louca, que coisa, hein? Olha essa bola, fica na rede. Se esforçou demais aqui a Maria Angélica pra vir buscar essa bola, mas acabou deixando na rede. E o placar temos aí nesse momento 0-30. A gente sai do beach tênis, mas o beach tênis não sai da gente, Rufino. É esse nesse momento de Cláudia Chiossi. Bela bola. Aquele saque na 5, colocadíssimo ali. Ele sem peso, bem angulado, né? Bem angulado. Novamente fez essa bola, mas aí já estava ligada ali a Letícia. Solta o braço. La bomba de Letícia Junques. Isso aí foi no corpo, hein, Eduardo? Não teve nem como a Cláudia sair da bola. É, e a Letícia também soltando o braço quando tem oportunidade. Ela que é magrinha, né, Evandrão? Mas realmente velocidade de braço ali não falta para atleta. Perfeito. Boa bola no meio ali da Angélica, Maria Angélica. Depois agora aí a Laura tentou vir para cima novamente naquela pancada no smash. Acabou colocando para fora. 30-40. É, a bola ficou muito baixa para a Laura conseguir fazer essa finalização que ela pensou, Evandro. Boa. Agora uma boa devolução, sobrou pra ela o smash, colocou pra fora essa bola, temos 40 iguais. Tocou na raquete, Evandro. Tocou? Foi isso que ela falou? Foi. Vamos ver? Acho que não. 40 iguais. Ela fez o sinal ali na raquete, não sei se o que que ela quis dizer então, ou se a contagem tava errada. Ah, não, é verdade, tá aqui, ó. Ela falou que tocou, mas ela depois segue tocou. O jogo, então. Talvez a contagem aí, nossa, a gente possa ter invertido algum ponto com as atletas. Pode ser. Mas era 40 iguais mesmo. Era 40 iguais, exatamente. Provavelmente algum ponto invertido. Deveria estar 40-30 e não 30-40. É, sim, perfeito. Bom, temos no placar nesse momento 3-0 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Sábado na Ilha da Magia. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Bora que bora, voltamos que voltamos. Na vantagem, atleta Laura Vieira sacando em
3-0 nesse segundo set. Primeiro set elas venceram por 6-0. Chamou na curta. E esse lobby na paralela sobrou ali para Letícia. Solta o braço, mas coloca para fora essa bola. 0-15. Laura no serviço. Atleta da seleção brasileira, sub-16. Ela que tem apenas 14 anos de idade. É, acelerada boa ali no meio da atleta Cláudia Quios. Destacar, Evandro Rufino, o fair play extremo que teve a Cláudia no game anterior, né? Ela acusou um toque ali na raquete que daria o game para ela, que de verdade a gente que tá aqui numa... Nem percebeu. Não, nós estamos num lugar muito privilegiado, bem acima aqui de onde aconteceu, a 3, 4 metros aqui, não vimos nenhum de nós aqui, nem eu, nem você, nem João. Maria Angélica levantou nas alturas. A Letícia, belo gancho, gancho vencedor da Cláudia Chiossi. 15-40, hein? 15-40, chance de quebra. Elas podem agora fazer o primeiro game da partida aí, a Maria Angélica e a Cláudia Chiossi. Vamos ver se elas aproveitam essa oportunidade. É, outbola. Devolução saiu para fora. 30-40. Outbola, agora o saque colocou para fora e agora sim fazem o primeiro game dessa partida, a dupla Maria e Cláudia. Furou o pneu, Rufino? Furou! É, e tem jogo, né, que a gente já viu no beach tênis. Estamos falando de duas atletas aí que figuram entre as top 200 do mundo, a Cláudia número 198 e a Maria Angélica número 116, como já falamos aqui, atleta número 1 do Paraguai, Evandro Rufino. Bacana, agora ficou aquela indecisão, essa bolinha no meio flutuou, deixa que eu vou, ninguém foi e é pronto, e é ponto da Laura Vieira. Mandar um beijo para as queridas Tati Olivari e Ana Clara Chimizo, diretamente de Campinas, acompanhando o Play BT. Um beijo para vocês, meninas. Alô, galera de Campinas, aquele abraço. Abraço também para o CT Lucas Souza, grande imperador. Lucas, nosso patrocinador aí, também carimbou seu passaporte para a Terratina. Tamo junto nessa parceria, CT Lucas Souza aí com o Play BT. Bora que bora, galera. Abraço também para Araju e para a Isa. Aquele abraço para a família. E pro Nandão, grande Nandão. Nandão joga, hein? Nandão é diferenciado, Eduardo Souza. Ah, ele é outro nível de cara. É outro nível. Nandão é diferenciado. Nando tá fly. Ah, tá fly. Nandão é... Ele sempre nas melhores escolhas. Abraço, Nandão. Tamo junto, garoto. Nandão, Evandro Rufino. Tá cobrando ingresso pra entrar na casa dele. Visionário demais. É um homem de negócios, né, Eduardo Souza? Homem de negócios. Esse é empreendedor. Bela bola, esmexe na cruzada. Cláudia Chiossi é o nome dela. É, belo saque. 30 iguais. Mais um bom saque. A Laura levantou essa bola no meio. Gancho agora ficou na rede. Esse gancho da atleta Cláudia. Chance de quebra 30-40. Letícia. Lobby. Contra a lobby ali da Letícia. Solta o braço, mas é outbola. Essa bola sai ao fundo, serviço quebrado. Nesse momento temos no placar 4-1 nesse momento
E é pra IBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Daqui a pouco segue o jogo. Genarouca, como está o clima aí embaixo, Genarouca? Fala comigo, Mito Arouca. Evandro Rufino, o clima está começando a esfriar, mas não é por causa do jogo não, é porque o sol está baixando. Olha só, imagens de José Rabelo. O sol está baixando, olha ali as imagens. Grande José Rabelo, sabe tudo. Fiquei sabendo que José Rabelo, Genarouca e Rainan Cistaroli, eles dominaram o Mercadão aqui de Floripa. Tem história nesse Mercadão. A gente tem plaquinha lá no Mercadão já. Certo, José Rabelo? Seu nome tá lá no... E outro detalhe também que eu fiquei sabendo, que na quinta-feira vocês foram pro Mercadão, na quinta-feira o show era 12. Daí é verdade. Era 10? Aí José, na sexta foi pra 18? Quanto 18, que custava teve inflação. Quanto que custava o show no Mercadão na quinta? R$10. E na sexta? 18. Mas no mesmo lugar? No mesmo lugar? Eu espero que o meu cachê aumente na mesma proporção. Essa aí, né, de Teidor Souza? Depende do dia. Depende do dia que é a bolsa de valores do shopping. E segue o jogo por aqui. Avisa a Giovana Parazolo que o cachê de sexta a domingo é mais caro. Ai, ai, olha. Mas não deixa de ser da mesma forma quando tem o Double Shop, né? Você faz o Double Shop ali na terça. Vê se alguém faz um sabadão, né, Jana? Não dá. Eu amo o Play BT. Obrigada por existirem. Bora que bora, galera. Segue o jogo, aquele momento de descontração Play BT, que todos vocês gostam. E a gente segue firme e forte por aqui. Temos um placar nesse momento, 15 iguais. Estamos chegando aí a 40 minutos de partida, 4-1. Olha que pancada nesse momento, o famoso Labomba do atleta Cláudia Chiossi. Beto Santos, Evandro Rufino, gostou desse Labomba aí da Cláudia, ele que tá nos acompanhando lá do Na Quadra, a maior academia de beach tennis do mundo. Beto tá sempre aqui. 40 quadras. No Play BT. 40 quadras. Vamos que vamos. Valeu, Betão, abraço. Boa bola, boa bola. Não consegue chegar nesse lobby aí, atleta Laura. 30-40. 4-1. Bateu na fita, quinto elemento. Olha que belo gancho ali da Laura. Sobrou. Labomba ali, Cláudia Chiossi. Meu amigo, que pancada aí, serviço quebrado. Elas fazem um segundo game na partida, o segundo game no segundo set. E tem no placar, nesse momento, 2-4. Bela bola, bonito, hein? Que tapa no meio ali, ó. Aquela famosa, aquela passada de raquete na bolinha e colocou essa bola no meio. Esse golpe me lembrou mito Flávio Arouca. É, ele gosta dessa lambidinha. O João, se você me corrija se estiver enganado, mas acredito que não confirmaram ainda o serviço a dupla Cláudia e Maria Angélica. Elas tiveram dois games, mas os dois foram em quebras. É importante demais aí fazer esse serviço para voltar para o segundo set, correto, João? Corretíssimo, Du. Foram quebradas em todos os serviços até o momento. Vamos ver se agora elas conseguem fazer um algo a mais para poder encostar no placar, porque temos aí 15-30. Essa curta não passa, não passa, não passa, não. 30, é 15-40, chance da quebra.
chance da quebra. Evandro, oportunidade não faltou, viu? Elas já tiveram 5 oportunidades para quebrar, né, as adversárias e só conseguiram 2 vezes, mas tem que confirmar o seu serviço. É, agora acelerou aí no forehand da atleta Letícia. 30-40. Na curta, Maria Angélica tenta soltar aquele lobby, ficou meio curto, belo gancho, backhand, defesa da Letícia, agora chamou na curta, essa bola não passa, não passa não, belo rally das 4 atletas na quadra central e o serviço é quebrado nesse momento, 5-2. E notável a presença de espírito da Letícia agora, né, Evandro? Depois de uma troca muito longa, ela teve a tranquilidade de perceber o posicionamento das rivais muito ao fundo da quadra. Exato, veio na curta, nota 10. Mais uma quebra, 5-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Bebida totalmente diferente, saborosa, prática e fácil de preparar. Conheça essa novidade da Herbalife Nutrition. Decole com Lift Off. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Agora que bora, galera, voltamos que voltamos no serviço. Agora a Laura Vieira sacando em 5-2, sacando para o jogo, sacando para a vitória neste momento. Vamos ver, mas ela está na desvantagem de 0-15. Belo lobby, hein? No limite. Lobby no limite. Backhand ali, de curta, Letícia não conseguiu impor o ritmo nesse smash atleta. Maria Angélica, out bola, essa bola sai ao fundo, aquela famosa sede, foi com muita sede ao pote, aí meu amigo, aí colocou pra fora. Tiveram duas chances de matar o ponto, fazer 0-30, né, Evandro? Teve a chance do smash da Maria Angélica, né, então, e da Cláudia aqui, ó. Exatamente, uma não conseguiu pôr pra baixo, acabou dando a chance à defesa e depois a outra acabou indo com muita sede ao pote, fazendo diferença esses erros na conclusão. E mais pelo momento da partida, né? É, exatamente. A Letícia e a Laura não tem nada a ver com isso, Evandro. Vão fazendo uma partidaça, levando a melhor por aqui. 5-2, 30-15. Apenas 2 pontinhos, Evandro, da vitória. Apenas 2 pontos. Lobby. Contra lobby. Belo smash. Mas teve a defesa ali da Laura. Depois aquela acelerada no meio. Na paralela, acabou deixando na rede. Nesse momento temos o famoso match point, senhoras e senhores. Laura no saque. Bate na fita que telemete e acabou. Acabou. Vitória de Letícia Junques e Laura Vieira contra Maria Angélica e Cláudia Chiossi com a parcial de 6-0. 6-2 estão com a vaga garantida na grande semifinal aqui do Circuito Beach Tennis, etapa Herbalife em Floripa, meus amigos.
É, Evandro Rufino, Janaroca. Que partida bem jogada demais pelas duas. A Letícia aí, 27 anos, ainda não parece que será tão nova geração, mas ainda jovem demais, jogando um belíssimo beach tênis. E a Laura, uma tremenda revelação aqui. Pela primeira vez, pelo menos, que eu faço transmissão dela, levando soltinha, mais que arroz de vovó. Largando o braço realmente, com muita intensidade em todos os golpes. Jogou uma partidaça. Que jogo fizeram as duas? Volto a dizer, não foi uma partida abaixo aí da Maria Angélica Galante e da Cláudia, mas o mérito aí total da dupla adversária, que venceu por parciais aí de 6-0 e 6-2. Boa, boa, boa. Janaroca já está preparada para a entrevista com a dupla vitoriosa. Então é com você, Janaroca. Evandro Rufino, estou com elas e elas estão comigo. Letícia Junques e Laurinha Vieira passaram o carro aqui com muita propriedade na quadra central, mas não foi por falta de tentativa da dupla adversária, da Maria Galante e da Cláudia Chiossi. Jogaram bem, mas não foi o suficiente para vocês hoje. Laurinha, que potência! Obrigada. Eu estou muito feliz porque é a primeira vez que eu jogo com a Letícia e a gente se deu muito bem desde a primeira vez do jogo e tal. E é isso, estou muito feliz que a gente conseguiu dar o nosso melhor agora, ainda com transmissão, porque é a minha primeira vez que eu dou isso na entrevista. Eu falei, a gente se viu um pouquinho antes, no outro jogo, eu até comentei na transmissão, você falou que estava nervosa, mas ó, fingiu bem o costume, viu, Laurinha? Obrigada, mas é isso mesmo. Veio firme. Letícia, fala um pouquinho então da parceria então, com a Laurinha e também do seu desempenho, que foi bom demais também. Eu acho que agora nesse segundo jogo a gente conseguiu entrar melhor, no primeiro de manhã a gente não estava tão firme, e agora conseguimos impor o jogo desde o início, né? Que acho que foi essencial. Elas até, como tu falou, jogaram super bem também, mas a gente conseguiu ficar firme do início ao fim. Acho que foi o diferencial ali. Isso aí. E a Laurinha, Evandro Rufino, como a gente falou na transmissão, recém-convocada aí para representar o nosso Brasil no Pan-Americano, que vai rolar na Argentina. Qual a expectativa, Laurinha? E a felicidade, mais uma vez, de estar representando o Brasil. Estou muito feliz, muito, muito mesmo, porque não é a primeira vez, mas é como se fosse, porque eu estou muito ansiosa e eu espero dar o meu melhor lá. É a primeira vez no Sub-16, certo? É a primeira vez no Sub-16. Mas a gente já viu, Evandro Rufino, que a patada é de Sub-18, Sub-20, Sub-C. Você viu que não brinca em serviço, não. Lê, finaliza aí agradecendo todo mundo que assistiu a transmissão do Play BT. Obrigada, gente. Obrigada pela torcida, que é em casa, né? Então a torcida estava grande também. Obrigada a todo mundo. E é isso, bora para a semi amanhã, né? É isso aí, Letícia Junques e Laurinha Vieira, semifinalistas aqui da Super Etapa Herbalife do Circuito Beach Tênis em Florianópolis. E digo mais, uma das grandes favoritas ao título. Joguei no ar. Assinem a câmera do Play, meninas. Boa sorte amanhã. Nos vemos amanhã na tela do Play BT. Evandro Rufino, Eduardo Souza com vocês. Eduardo Souza, acho que a Janaroca falou bem aí, possivelmente é uma das grandes favoritas ao título aí, tem muita qualidade as meninas, hein? Realmente, Evandro, pelo que fizeram, especialmente nesse segundo jogo aí, se credenciaram aí demais a esse título. As irmãs Drus aí também são favoritas, cabeça-chave número um, né? Teremos emoção, Evandro, teremos emoção demais. A chave feminina tá muito disputada, assim como a chave masculina. Daqui a pouquinho, aliás, teremos Nátio Guedes e Vinícius Chaparro aqui com transmissão do Play BT, quartas de final masculinos, cabeça de chave número 1. Vou estrear aqui na transmissão do Play. Vamos com os números do jogo? Os números não mentem, BT Análise. João Henrique é o nome da fera. Vai contigo, meu amigo. Valeu, Evandro. Valeu, Du. Vamos aí aos números. Letícia e Laura venceram com parciais de 6-0, 6-2. A dupla Maria Galante e Cláudia Chiossi. Bom, tivemos aí para Letícia Junques e Laura Vieira um ace contra dois de Maria Galante e Cláudia. Nos erros de devolução foi um erro apenas da Letícia e Laura contra cinco de Maria e Cláudia. Quanto aos erros de saque, um pouco para cada lado, três para Letícia Junques e Laura Vieira contra dois apenas de Maria Galante e Cláudia Chiossi. Os 40 iguais, fogo no parquinho, foram vencidos os três, tiveram três oportunidades e os três foram vencidos por Junques e Vieira. Quanto aos erros não forçados, tivemos aí
14 erros não forçados para Letícia Junks e Laura Vieira. Aumentou esses erros não forçados na parte no segundo set, quando ela já estava, acho que, um pouco mais relaxada, poderiam soltar um pouco mais a mão, tentar um pouco mais golpes mais fortes, né? Acabaram errando mais um pouco também. E Maria Galante e Cláudia Quiós tiveram 18 erros não forçados. Quanto aos breakpoints, a Letícia Junks e Laura Vieira tiveram 10 oportunidades, quebraram 7 vezes a dupla adversária, com 70% de aproveitamento, enquanto Galante e Quiós tiveram 5 oportunidades e quebraram 2 vezes as vencedoras, com um aproveitamento de 40%. Os winners, uma diferença aí bem grande, 23 para as vencedoras contra 14 para as perdedoras. No total de pontos ganhos, 53 para Letícia Junks e Laura Vieira e 35 para Maria Galante e Cláudia Quiós. É com você, Evandro. Valeu, João Henrique. É, meus amigos, tá aí os números para vocês ficarem por dentro de tudo o que acontece, as estatísticas, o porquê, de repente, uma vitória. Tá aí para os atletas também acompanharem depois essas estatísticas, eles ficarem por dentro. E também quem quiser contratar o trabalho do BT Análise, só entrar em contato com eles no Instagram. É um trabalho bem bacana aí, um trabalho, além dessa estatística aí, tem outra estatística bem detalhada, né, João? Fala um pouquinho pra galera também dessa estatística mais detalhada que vocês fazem aí também. Isso mesmo, Evandro. É, a gente trabalha além dos scouts aqui, igual a gente faz pras arenas, faz aí com o Play BT. Nós trabalhamos com uma análise bem detalhada do jogador, dos atletas. Nós conseguimos pegar todos os movimentos, os golpes do atleta em quadra. E a gente dá uma pincelada muito boa quanto aos erros não forçados, às situações dos golpes, detalhando bem certinho cada movimento do atleta. Quem quiser saber um pouco mais, estamos lá no @BTAnálises. Pode procurar a nossa equipe, que alguém vai entrar em contato. E falando nisso, um abraço para toda a equipe aí do BT Análise, que está acompanhando a gente e fazendo alguns outros scouts, torneios afora do Brasil aí. É isso aí, valeu, valeu, valeu. Tamo junto. Então vamos encerrar essa transmissão por aqui e voltamos em alguns minutinhos com agora a categoria masculina profissional de beach tennis, quartas de final aqui do Circuito Beach Tennis, etapa Herbalife Nutrition em Floripa, porque é Play BT, seu canal do beach tennis. Vamos, time!